Qual que é, em relação à amizade, a maior dificuldade que existe? Um, dar atenção para os amigos, ou, porque você tem uma agenda cheia, ou dois, descobrir quem são os verdadeiros amigos. O que é mais difícil para quem é famoso? Eu acho que descobrir quem são as pessoas de verdade, né? Porque, pô, às vezes eu que estou em casa, eu quero ser só o Gustavo, tá ligado? Uhum. Esse dia eu fui para a igreja, aí... Lógico, que eu entendo o coração do fã, mas eu tava lá na igreja, e a mulher tem como fazer um vídeo. Pô, tava na igreja, buscando a Deus, meu momento de conversar com Deus não dá. Aí mesmo assim eu fiz o um vídeo, mas tem momento que a gente só quer ser o Gustavo. Sim. Sacou? Então a gente vai pro churrasco do amigo, ou, um exemplo. Você é meu brother, você me chamou pro churrasco na tua casa, aí eu cheguei na tua casa e fala: "Canta aí". Falo, Pô, mano, isso é complicado. Mas é é o preço que a gente paga, sacou? A gente é, nós, nós somos abençoados e pessoas querem estar junto de pessoas abençoadas. É, o, que é, o que é complicado é a traição, né? O ser Sim. humano a gente não confia, né, mano? É. Muita gente mais. Sabe qual a ombritude das pessoas estão morrendo? Eu tenho essa dificuldade em, em saber quem é de verdade, quem é de mentira. Uhum. Porque, pô, eu abraço todo mundo. Mano. Na real, tem um mano que tranca comigo na segurança ele fala, mano. Eu acho que ninguém tem maldade, não? Porque, mano, pra mim, eu acho que todo mundo é igual, igual eu, tá ligado? Uhum. Tipo, eu quero abraçar todo mundo, eu quero pô, conversar com todo mundo. Se eu puder ajudar, mano, um país, uma nação, eu vou ajudar. Não muda, não. Cara. É. E é isso, tem a maior vontade. Se você faz o bem pra alguém, essa pessoa não sabe retribuir, pior pra ela. Lógico, eu creio nisso aí. E é? tudo que eu fiz voltou dobrado. Sim. É, não? É isso aí. Agora eu fico pensando em quem é amigo de famoso, né? Amigo de um cantor famoso é. como você, pede pra cantar. Se de repente é amigo de um humorista, pede pra, sei lá, conta uma piada aí. Agora, o amigo do popó pede o quê? Dá um ah, souri. É, Não, amigo do popó deve ser, o popó deve se dar bem, que ninguém pede pra fazer o que Pô, ele faz no trabalho. Dá um jabzinho aqui na minha cara. O popó é foda. É? Essa luta dele foi incrível, né? Foi, com o né, cara? o promoveu ele aí, foi foda isso aí. Foi. Foi muito generoso, boa. né, cara? Generoso. O Inderson é um moleque de ouro. O preciso se pava só até falar pra ele vir, meu parceiro, que moleque... ele um abraço. Oh, sensacional. Cola é é. aí o Whindersson, pô. Vamos. Né? Uh -huh. O é um cara fenômeno. Eu fiz uma música com o Whindersson. Ele fez um projeto que chama ali o Indy, que é um cantor de trap. Que ele... E o Inderson canta muito, né? Canta mano? É um muito. cara muito talentoso é. aquele mano. É. Não sei o que ele tem que fazer, mais porque ele faz tudo. Tudo bem. A cara quer lutar, quer bater nos outros, né? <laughs> só que o Popó não aliviou o bichinho, não, não. não. Deu uma estragada na cara dele. A lata. É uma lata, Mas foi legal o projeto, pô, né? pô, pô. foi bom para todo mundo. É muito louco. Que o Popó não. Pô, o Papai é nosso campeão, pô. Não Sim. tinha a visibilidade que merecia. Exato. Muito louco. É, é. Falta um pouco disso, né? Na Hungria, assim, não só na música, mas também no esporte. E tal. A impressão que a gente tem olhando de longe, às vezes eu tô errado, mas é que na gringa os caras sabem valorizar mais os grandes nomes, os grandes heróis, os grandes artistas. Mano, eu não sei o que é que tá rolando, né, mano? Tá, tá rolando agora nessa. Nessa nossa geração, agora que a gente, pô, com certeza, a gente tá pegando essa, essa transição aí. Uhum. Caramba, tipo, das pessoas aparecerem é, na internet uhum. porque fez uma parada e virar um negócio. Oh, isso aí desanima todo mundo que todo trabalha, mundo. mano. Isso aí desanima todo mundo que vem de uma carreira, que vem de uma luta, sacou? Sim. Isso é muito louco. É. Então, é, pode ser que, que lá fora o artista seja bem mais valorizado. Só, e aqui também precisa valorizar mais. O Popó, mano. O Popó é nosso campeão, né, mano? De várias categorias. É, de né? várias categorias representou o Brasil aí. Porradeiro bom. E nada. Aí me aparece umas celebridades aí momentânea que, bum, eu falei, caramba, tá Não, tudo. Não, e tem uns que ainda fazem tudo errado e aparece, é, e, mano, viralizam e tal. Isso é muito. Diversão, né, cara? Foi esse caso aí que você tá pensando mesmo. Né? né? Sem sentido algum, né, cara? Tá maluco. <laughs> isso aqui, sem falar. Não, Mas mano. tá todo mundo entendendo. Mas assim. Faz sentido, né? Não, cara? que sentido. É uma inversão de valores. Total, mano. Total. Isso tá um perigo. Eu juro, mano. É. Que ninguém fala, não. É. é o futuro da nação, essa nossa geração. Não sei se tá é. indo pro mau caminho, pro bem, pro bom caminho. Perigoso. É, é. A gente tem que se preocupar muito, uma coisa que as pessoas não entendem é a saúde mental dos outros, né? Às é. vezes uma brincadeira, às vezes um viral, uma... pode ter uma, cons... uma consequência que a gente não imagina lá na frente. Com certeza. Né? Thank you not afraid